Dia Internacional da Mulher. Hoje temos edição especial. Nosso programa é inteiramente dedicado às mulheres do campo e do mar de Santa Catarina. Conheça a história de trabalho e superação de Veronete, do Oeste Catarinense. Amor pelas flores. Diversificar as atividades na propriedade é o foco da agricultora Ana Zenita, do Sul do Estado. A dedicação de Juliane à agricultura. Empenho, esforço, trabalho, sem perder a vaidade e a autoestima. Mulheres pescadoras, como Elisângela. No mar, elas também assumem a frente dos negócios, seja na condução da embarcação ou no comércio. Veja também a história da Tatiane, que saiu da cidade para morar no campo depois de casada. Hoje tem amor pela atividade rural. E ainda, o trabalho de quem se dedica à família, à produção agrícola e aos negócios, como o exemplo da Cristiane. O SC Agricultura, especial do Dia das Mulheres, está começando. Sejam muito bem-vindos. Iniciamos essa edição falando sobre a participação feminina na atividade rural e na pesca, e como a forte ligação delas tem influência na qualidade de vida e na segurança alimentar das famílias. Veja como a EPAGRE caminha junto com as agricultoras e as pescadoras. Em Santa Catarina, assim como em todo o Brasil, as mulheres representam quase a metade da população rural. Elas têm participação ativa em todas as atividades econômicas da propriedade, com destaque para a pecuária leiteira. Além disso, a maioria delas são responsáveis pela manutenção da casa, pelo cuidado com os filhos e pelas atividades que têm relação com o autoconsumo. Assim, as mulheres detêm conhecimento sobre sementes, técnicas de cultivo e de criação de animais, épocas de manejo da lavoura, armazenamento de alimentos e ainda fitoterápicos. Todo esse conhecimento é fundamental para a garantia da segurança alimentar, econômica e saúde das comunidades onde vivem. Apesar de representarem cerca de 50% da população que vive no campo catarinense, as mulheres comandam apenas 11% dos estabelecimentos agropecuários. O motivo para esses números são explicados pela extensionista da EPAGRE, Márcia Gomes, que coordena ações da empresa voltadas ao público feminino rural. Bom, o motivo é que as mulheres ainda têm o seu trabalho, a mulher agricultora e a pescadora, o seu trabalho visto como um trabalho doméstico. Isso traz o quê? A invisibilidade social e econômica deste trabalho, né? A EPAGRE, ela tem se orgulhado, através desses anos, acompanhar toda essa luta feminina, né? Colocando seus trabalhos com foco nas questões de gênero. A exemplo disso, a gente tem o curso Florescer, que acontece no norte catarinense e no sul, para pescadoras e agricultoras. O projeto Mulherando no Oeste Catarinense, além de seminários, oficinas, cursos, que são espaços importantes para o desenvolvimento feminino, de potencialidades empreendedoras, de empoderamento, de fortalecimento desse capital humano e social. O objetivo, então, é despertar a autoestima e a importância do papel da mulher, né, a valorização social, melhor preparar ela para produzir esse se empoderar economicamente, que é muito importante para a mulher, e contribuir para que ela esteja preparada para ocupar espaços importantes da agricultura, como sindicatos, cooperativas, ocupando espaços importantes dentro das instituições ligadas à agricultura e à pesca, como colônia de pescadores, associações, cooperativas e sindicatos. A rotina das agricultoras muitas vezes começa antes do dia clarear. Cuidar da casa, da alimentação da família, educação dos filhos, trabalho na lavoura, horta, jardim, vacas de leite. São tantas atividades que, para dar conta, é preciso começar cedo.
Bivoque, moro aqui na linha Chuc Alto Bela Vista, moro aqui já há 22 anos, vai fazer. Fiquei viúva, vai fazer 3 anos, tenho um casal de filhos, um rapaz com 21 anos, que agora até saiu para estudar, e tenho uma filha com 15 anos, que essa está comigo. Eu trabalho com vaca de leite, então há 3 anos dá para dizer é um desafio que eu enfrento sozinha na vida, mas gosto do que faço. E é um trabalho que me interpe, me sinto bem com o que estou fazendo e o que me mantém na propriedade. Eu consegui manter o que eu tenho e pretendo continuar. É um trabalho, é um compromisso, mas é a nossa renda, é o nosso ganha-pão mensalmente. Trabalho que eu me dedico e sempre melhorando, procurando melhorar um pouco. E é uma coisa assim que nos mantém ali no interior e é uma coisa que vem desde o início em que eu casei, que eu, nós começamos com essa lida com o gado do leite, pretendo continuar. O problema que eu vinha enfrentando em minha propriedade era a falta de água de boa qualidade. Eu tinha uma água contaminada e eu tinha que usar essa porque eu não tinha outra opção. Então hoje, através do governo do estado e a EPAGRE, aqui do município, eu consegui uma água de qualidade para o consumo de minha família e para o consumo do gado que eu tenho em minha propriedade. Pretendo financiar ou, de repente, fazer dos meus custos a ampliação de minha casa, fazer ela um pouquinho maior, que dê um conforto melhor para a minha família. Mas ainda antes disso, tenho o desafio da habilitação. Estou enfrentando, estou fazendo e vou lá, vou conseguir e vou ser uma nova motorista habilitada. Desejamos sucesso à Veronete neste novo desafio da habilitação. Tudo vai dar certo. E no próximo bloco, hoje tem mais histórias e exemplos para você. Falamos de floricultura, pesca e diversificação no campo. É depois de intervalo, voltamos em seguida. Durante muitos anos, Ana Zelita de Faveri, do sul catarinense, trabalhou com produção de fumo, além de outras lavouras e criações. Mas a paixão pelas flores trouxe uma nova possibilidade de trabalho no campo e mudou a vida dela, que nos conta essa transformação. Me chamo Ana Zenita Nandi de Fabri, sou agricultora da comunidade da Boa Vista, 3 de maio, e sou agricultora desde sempre, até algum tempo atrás a gente cultivava fumo e depois a gente viu que foi preciso parar, né, por muitos motivos, e eu sempre cultivei flores, e porque era uma paixão da minha vida e até porque eu era uma pessoa muito depressiva, né, e comecei a mexer com flores, o que me ajudou bastante, é bom lembrar. E a gente, em parceria com a EPAGRE do município 3 de maio, a gente viu a possibilidade de trabalhar com turismo rural, e hoje eu faço parte da Rota Turismo Caminhos e Sabores, e eu cultivo orquídeas, como vocês podem ver, né? E tenho mais, cultivo mais suculentas e muitas outras plantas, variedades, né, de suculentas e samambaias e folhagem e tudo mais. Tenho no meu quintal a minha horta, como a gente fala, né, e tenho meus bichinhos, minhas galinhas,
tudo que é consumido aqui é produzido aqui no meu sítio, no meu quintal, na minha roça, como se diz, né? E sirvo também, trabalho também com café, intitulado Café da Roça, no qual recebo excursões, né? E é tudo agendado antecipadamente, sirvo o Café da Roça e trabalho assim o dia todo. Cuido de uma coisa, cuido de outra e assim é a minha vida. É a vida de uma agricultora. Que linda a sua propriedade, Ana. Parabéns pelo capricho. A agricultora Juliane Sewald, do extremo oeste catarinense, tem dois filhos pequenos ainda. O dia é cheio de ocupações. As crianças, a casa, a produção de leite e agora, morango. Mas Juliane sempre encontra tempo para cuidar de si. Afinal, a vaidade faz parte do universo feminino em qualquer lugar. Sou Juliane Orzekowski Seva, tenho 33 anos, sou moradora da Linha Vista Alta, município de Princesa, extremo oeste de Santa Catarina, e vou contar um pouquinho da minha história aqui como agricultora. Eu sou casada com o Edson Seva, tenho dois filhos, o Gregory e a Gabriele. Aqui a gente tem uma área de terra de 10,6. Hectares, que foi adquirido através do Banco da Terra. Aqui é plantado soja e milho, que é para confecção de silagem. As atividades são divididas, né, no dia a dia. Na parte da manhã, o marido ajuda a tirar leite, né, fazer a parte da ordenha, tratar os bezerros. E depois ele trabalha fora, né? Para complementar a renda, então ele trabalha fora e eu fico durante o dia cuidando dos animais e da propriedade em geral, né? Esse ano de 2021 a gente está com um projeto novo, juntamente com a Epagre, de plantar os morangos, né? No sistema semi-hidropônico, onde vão ser plantados 7 mil pés de morangos, né? E esse projeto foi feito na Ipagre, no programa Menos Juros. Juntamente com os plantios de moranguinhos, vamos iniciar agora os plantios de brócolis também, para diversificar um pouquinho a produção, né? Os desafios ainda aqui, vamos dizer, da mulher, é mostrar que ela pode administrar uma propriedade, ela pode cuidar de tudo que tem uma propriedade. Dividir todas as tarefas com o marido, com o filho, com tudo. Eu acho que as mulheres hoje em dia que trabalham na agricultura sofrem bastante preconceito. Tanto porque faz serviço de homem, parece homem. Não é bem assim. Todas as mulheres têm os seus. Elas podem ter as suas vaidades e trabalhar ali, no meio das vacas, da silagem, de tudo. É isso. Juliane, você é um exemplo de força no trabalho, sem deixar de lado a doçura e os cuidados com a beleza. Mulheres fortes, atuantes e competentes em alto mar. A pesca também faz parte do universo de muitas delas. Pescadoras orgulhosas, líderes em suas famílias que atuam diretamente na embarcação, na rotina da pesca mesmo, no processamento dos alimentos e no atendimento com o consumidor. A imensidão do mar pode sim ser comparada com a grandeza dessas mulheres.
Na maricultura, elas também se destacam como grandes líderes na atividade. E pode ser na embarcação, na agroindústria ou no comércio. Mulheres pescadoras e com muito orgulho. Como a Elisângela, conhecida como a Rose, de Balneário Barra do Sul. Bom dia, meu nome é Elisângela, conhecida como Rose, residente de Balneário Barra do Sul. Vou contar um pouco da minha história. Sou pescadora, descascadeira, meu esposo é pescador, tenho filho pescador. Amo minha profissão de descascadeira, descasco camarão na banca, na salga, onde tiver, para levar o produto ao cliente para ele ficar feliz e satisfeito em sua mesa. A IPAG para nós é o que nós vencemos, né? Que hoje nós fizemos o empréstimo do barco, da nossa, dos equipamentos da nossa peixaria, e com tudo da IPAG a gente conseguiu uma vida melhor. O desafio de toda mulher é fazer o que faz com amor, que o meu marido pesca e eu chego na minha casa e faço tudo com amor, tanto no trabalho como em casa. Que tudo que tu fizer com amor dará certo. A seguir, amor, força e coragem de quem se apaixonou pela vida no campo. Instantes aqui no SC Agricultura. Conheça agora a história da Tatiane. Ela nasceu e cresceu na cidade e conheceu a lida do campo depois de casada. Trabalha incansavelmente no manejo das vacas de leite e executa as tarefas com muito amor, força e coragem. Me chamo Tatiane Machado, tenho 23 anos. Moro em Caçador, Santa Catarina, no assentamento Hermínio Gonçalves. Esse ano faz 4 anos que eu moro aqui. Eu morava na cidade, no meio urbano, e conheci o meu marido. Na época éramos namorados, começamos a namorar e eu gostei da atividade. O meu trabalho do dia a dia é ordenhar as vacas, 2 vezes ao dia, de manhã e à noite. Limpo a estrevaria. Um dos grandes desafios de ser uma produtora rural também vem desde o preconceito da sociedade. Porque muitas vezes, quando eu falo que eu sou produtora rural e que eu lido com vaca de leite, eles perguntam assim: mas você não trabalha? Como se ordenhar não fosse um trabalho, mas eu apenas não ordenho. Eu também ajudo na implantação de pastagem, eu ajudo a fazer piquete, plantar milho, cuidar da sanidade de vaca, cuidar uma vaca com a medicação, na dieta de alimentação dela. Então eu acredito que esse seja um dos grandes desafios também. E também são vários serviços, não é fácil você cuidar dos animais, do rebanho, você ser uma dona de casa, você ser uma esposa. Como eu vim do meio urbano, da cidade, eu não sabia nada. E o que eu sei hoje foi o que eu aprendi em cursos da IPAGRE. Desde ordenhar uma vaca, higienização de ordenha, de cuidado com uma vaca, desde a criação de terneira, foi tudo o que eu aprendi graças à IPAGRE. E se hoje estamos aqui, eu e meu esposo estamos aqui no campo ainda, lidando com bovinocultura de leite, foi porque a IPAGRE acreditou em nós e acreditou que nós éramos capazes. Eu costumo dizer que a IPAGRE me ensinou a sonhar. As mulheres assumem diversas atividades sem deixar de participar da rotina doméstica e da educação dos filhos. É o caso de Cristiane da Maia, do município de Luiz Alves. Cristiane representa as mulheres agricultoras que desempenham um papel cada vez mais relevante na construção de uma sociedade justa e igualitária. Música.
nada de só ficar em casa tomando conta dos afazeres domésticos, da educação dos filhos e do trabalho na lavoura. Tudo isso faz parte da vida de Cristiane e da Maia, mas ela assumiu também outra atividade, pouco comum para as mulheres do campo. Antes do dia amanhecer, Cristiane já está na estrada. Sai de sua propriedade no interior do município de Luiz Alves e faz a entrega das verduras produzidas pela família em 6 supermercados. Uma rotina cheia de compromissos, desafios e muita habilidade. Tem que acordar umas 5, mas eu acordo, faço café, tomo meu café, às vezes boto uma roupa para bater, uma coisa assim de dever de mulher mesmo, né? De dona de casa. Eu normalmente, eu comecei vindo os 6 dias da semana. Meu esposo ia para a roça, né? E eu vinha todos os dias. Mas com o tempo começou a ficar mais pesado assim para mim, aí eu venho 3 a 4 dias. Enquanto a Cristiane está lá na cidade fazendo a entrega das verduras, o Sidemar tem muito trabalho aqui na propriedade. Ele é o responsável pela produção a campo. E olha, a rotina também começa cedo. Afinal, fazer a entrega de 400 caixas de hortaliças por dia não dá para ficar parado, não. A Cristiane mal acabou de chegar e eles já estão aqui, enchendo as caixas para serem entregues amanhã. Verduras Reichert é o nome do empreendimento. Para ampliar e profissionalizar o negócio, a propriedade de Cristiane Sidemar passou por uma reestruturação. Com o apoio do programa SC Rural e assistência técnica da Epagri, o casal construiu um galpão para seleção e embalagem das verduras, adquiriu câmara fria para armazenagem e mais um caminhão para os dias de maior volume na entrega do produto. A área da propriedade é de 22 hectares, dos quais 8 são destinados à olericultura. Depois que Cristiane deixou o emprego na cidade para ajudar o marido na produção e na entrega das verduras, a atividade cresceu, tomou espaço e conquistou mercados por conta da qualidade, volume de oferta e agilidade na entrega. É muito bom, porque assim a família trabalha junto. Então, como eu fico mais no campo, eu fico mais na roça fazendo a plantação e o cultivo, e eu precisava de alguém para fazer as entregas. Aí eu tive a ideia de falar com a minha esposa, e ela, como dirige muito bem, tem carteira até para caminhão, aceitou e foi fazer as entregas. Ficou muito bom. E para encerrar essa edição para lá de especial, você fica agora com o depoimento da presidente da Epagri, Edilene Steinwander. Ser mulher é um desafio diário. Conciliar as rotinas profissionais e domésticas nos coloca numa situação de ter que decidir ao mesmo tempo os próximos passos do nosso trabalho, do nosso negócio, da nossa propriedade, da nossa profissão e o que vai ter para o jantar. Ser mulher é ser múltipla, é ser competência, é tomar diferentes decisões sempre na expectativa de estar fazendo melhor. Por isso a Epagri se aproxima tanto das mulheres, porque desejamos dar a essas batalhadoras as melhores ferramentas para tomarem sempre a decisão mais acertada. Nós cultivamos esse solo fértil e os resultados florescem. Vou dar um exemplo. Teve um estudo da Epagri recente em que mostra a crescente presença das mulheres como proprietárias das agroindústrias em Santa Catarina. E isso nos enche de orgulho e de esperança, porque nós sabemos que muitas vezes são das mulheres quem saem as decisões capazes de mudar a realidade de uma família e até a realidade de uma comunidade inteira. Mulher, hoje a Epagri tem a lhe agradecer por ser esse solo tão fértil e ao seu lado sempre fica mais fácil produzir. Muito obrigada. Esperamos que tenham gostado dessa edição especial. Tem mais informação e boas histórias do campo e do mar nas redes sociais da Epagri.
Até semana que vem!